Pô, filha. Hã? Eu sou Pikachu, né? Gente, essa é a visão do quarto da Liza quando você entra. O quarto do Luiz ficou arrumado para as necessidades dele, né? E o da Liza para as necessidades dela. Como eu falei para vocês no vídeo de ontem, se você ainda não viu, vou deixar linkado aqui para você na descrição, tá? Eles estão dormindo juntos, porém os brinquedos e afins está cada um com seu quarto, tá? Entrando aqui pro lado esquerdo, tem essa cadeirinha que era da Liza quando era bebê. Eu resolvi deixar, guardar essa cadeira por enquanto, porque eu acho que vai ser bem legal para ela brincar com as bonecas dela. Aí antes que vocês me falem, nossa, Poliana, mas dá para uma pessoa que realmente precise. Ela tá quebrada, tá, gente? Tá quebrada e já tá bem velhinha. Inclusive, por isso que ela tá com esse forro aqui, né? Porque ela já tá bem velha, porque eu tirava muito pra lavar essa capa. Então é por isso que eu não doei, tá? Segunda observação, que eu já vou falar antes que alguém me julgue, né? Sem saber. Vocês vão ver que no quarto da Liza tem umas decoraçãozinha, uns frufruzinho e tal, né? Umas coisinhas a mais. Aí você vai falar, nossa, e por que no quarto do Luiz você não fez isso? Não fiz isso, gente, pelo simples fato de que lá, além de ser um quarto pro Luiz brincar, é um quarto pro Luiz estudar, tá? Então, para quem estuda sabe, quanto menos, né, coisinhas tiver para chamar sua atenção, melhor, tá ok? É somente por isso que não tem tanto frufruzinhos no quarto dele, porque além de brincar, é para estudar, tá? Então aqui ficou algumas bonecas da Liza. Todas essas bonecas ela ganhou no Brasil, tá? Ela ganhou de tias e amigas e afins. Aqui eu deixei, tem dois móveis, aqueles de três, não sei como fala, três nichos, não sei. Aí um eu deixei deitado e um eu deixei de pé. Achei que funcionou assim. Aqui ficou uma cadeirinha que eu trouxe do Brasil também, que a Liza ganhou. E ficou esse lugar aqui para ela ler. E para ela desenhar, como vocês podem ver, já tem uma arte dela aí, né? Eu comprei isso aqui lá no Racoin também, já mostrei em vídeo para vocês. Aqui ficou as canetinhas e aqui dentro tem livros e cadernos. Colei essa decoraçãozinha aqui para ela se inspirar. Eu falo que é para ela desenhar os gatinhos. E aqui ficou um brinquedinho que ela tá brincando bastante. Ela ganhou esse brinquedinho da Angela Inoue, tá? Que tem um canal, se você ainda não conhece, vai lá no canal dela. Era da Vivi. E melão. Aqui tem alguns bichinhos. E a Liza também tem muito bichinho, igual o Luiz. Então, por isso que eu deixei essa caixa aqui, ó. Obrigada, filha. Pra ela colocar os bichinhos. Aqui, nesses outros aqui, ficou brinquedos dela. E nesse de baixo aqui tem livros, que é pra eu revezar com esse daqui, né? Aqui ficou a cozinha dela, né? Eu só trouxe pra cá. E a única coisa de diferente é que agora tem esse espelhinho aí, ó. Eu colei esse espelhinho, eu recebi da loja New Chic. O link vai estar aqui na descrição também pra vocês, tá? Pra vocês irem lá e conhecer a loja, ver os preços de tudo que eu mostro pra vocês aqui no vídeo. Eu sempre deixo aqui na descrição, tá? Convido vocês a irem lá conhecer essa loja parceira aqui do canal. Então eu coloquei aqui, porque daí a hora que a Liza tá lavando as coisinhas dela, que inclusive tem louça suja ali, hein, Liza? Tem louça suja aí, é vida real mesmo. Aí ela se olha, eu achei que ficou bem legal esse espelhinho aí. Inclusive, acho que eu vou pedir até mais um pra colar um pouco maior, né? O que que vocês acham? Acho que vou fazer isso. E aqui do outro lado ficou a beliche, né? Aqui em cima é a do Luiz. Eu não tirei o adesivinho da Liza, porque eu achei que ele não atrapalhou em nada, não ficou feio, então tá ok. Tem uma caixa de papel aqui, porque o Luiz Henrique, ele também tem alergia, então o nariz dele escorre de noite. Água pra ele tomar, tá tudo aí certinho, pra ele não precisar descer da cama.
Aqui no da Liza eu deixei alguns brinquedos dela, alguns ursinhos que ela usa pra dormir, né? Esse rosa aqui é o colchãozinho do... Nossa, tá difícil de falar e ela fazendo barulho junto, né? É porque eu tô gravando e ela tá brincando, gente. É o espaço dela, né? Então, show ganai. Era o colchão do berço dela, eu deixei aí por enquanto, né? Não sei se ela ainda vai usar ou não. Aí eu deixei por aí, achei ótimo, porque não tem perigo dela bater a cabeça ali. Mas ela tá super bem, gente. Tá dormindo super bem aqui na caminha, não tá tendo problema. E já tem bagunça ali, ó. E ficou assim, gente, tá bem simples, mas assim, tá suprindo a necessidade deles, né, ó. Ela amou o quartinho dela assim, e o Luiz Henrique também amou o quartinho dele do jeito que tá. Ambos estão se divertindo bastante com essa nova organização. Gente, eu vou aproveitar e mostrar, né, aproveitar que eu tô mostrando as coisinhas das crianças, e mostrar como ficou o cantinho da Liza aqui, ó. Da Liza não, né, na verdade... Eu vou confessar pra vocês que quem tá ficando mais tempo aqui é o Luiz Henrique. Inclusive, essa almofadinha tá aí porque foi ele que colocou. Esse tapetinho fofo que vocês estão vendo aqui, ele é da New Chic também. Eles me mandaram. Ele é muito fofinho. Eu ia deixar ele lá no quarto da Liza, mas o Luiz Henrique tava sentando aqui no chão, porque eu tirei aquela piscina, como eu tinha falado pra vocês. Tava lá no quarto da Liza, e como ele tava sentando aqui no chão, eu falei, não, filho, peraí que eu vou levar um tapetinho pra você sentar, e trouxe esse tapetinho, e ele é fofo, gente, não sei se pelo vídeo vocês vão conseguir perceber, mas ele é fofo, sabe, é macio, não é só pelo pelinho, o tapete em si ele é macio, então pra ele que fica deitado aqui no chão, tá sendo bem confortável. Eles mandaram essa cobertinha também, que já virou a paixão, o xodózinho do Luiz Henrique. Provavelmente vocês vão ver ele nos vlogs enrolado nessa coberta. Essa coberta eu escolhi ela já pra deixar ela no sofá mesmo, porque por isso que eu peguei cinza, né? Porque sempre tá aquelas cobertas das crianças aqui, e fica bem feio, né? Aí como eu vi essa daqui cinza, maravilhosa, aí eu peguei, só que o Luiz Henrique já se apossou dela. Aí aqui no cantinho ficou assim, ó, eu deixei esses brinquedinhos aqui da Liza, né, aqui dentro tá os de encaixar, aqui os brinquedinhos, assim, carrinho, tem vários carrinhos, porque a Liza também ama carrinho, bonequinha, esses brinquedinhos pequenininhos, aqueles cavalinhos que eu comprei, ó, aqui ficou bolinhas, era pra estar só bolinhas, né, não sei porque que ela colocou isso aqui, mas tudo bem, aqui ficou livros, aqui, caderno, lápis, como chama esse, gente? Adesivos, coisinhas pra ela fazer as atividades dela. Aqui, mais ursinhos, bichinhos. Ficou o Lego, que ela ama brincar com isso daqui. Nessa caixinha aqui, ela tá vazia. Eu deixei porque eu gosto de separar as atividades dela assim, ó, por bolsinha, né? Inclusive, essa daqui já podia estar ali dentro. Então, daí eu vou deixar pra colocar essas bolsinhas. Aqui tem esses brinquedinhos de madeira, que ela e o Luiz Henrique brincam muito também. O Luiz Henrique gosta de ficar brincando com ela disso daqui. Eles ficam montando aquelas torres bem altas, sabe? Então, esses dois brinquedos aqui, eles brincam bastante. Aliás, esses três, porque esse aqui o Luiz também brinca bastante com ela. Então, eu deixei junto aqui, porque eu amo quando eles estão brincando junto. Acho legal e é legal a gente incentivar, né? Então, por isso que eu já deixei aqui bem à vista deles, para os dois conseguirem brincar juntos. Aí aqui tem os bichinhos que a Liza mais brinca também. Esse gatinho que ela ganhou de um casal de amigo nosso, o Carlos e a Lídia. E ele canta musiquinhas, fala um monte de coisa, então ele é bem legal também para ela aprender. Aí tem essa atividade que estava aqui, né, que eu vou, como eu falei, vou guardar ali. A Mini, que ela ganhou da tia dela, que ela também brinca bastante. E essa Mini ensina as cores. Então, achei bem legal ficar aqui, bem à vista dela também, pra ela brincar bastante. Essa maletinha aqui fica as pantufinhas que ela tá usando dentro de casa. Ela ganhou de uma querida. Os pintinhos dela tá aqui porque o Miguel tá pegando. Ele tá achando que é dele, então... Ó, inclusive, tá cheio de cabelo, que nojo. E nessa caixa aqui, eu deixo fralda da Liza, né? Pra trocar ela durante o dia. E ficou assim, tá assim, gente, o cantinho dela por enquanto. Como eu falei pra vocês, eu não vou mudar por enquanto pra agradar um pouco o marido, né? Já que foi ele que organizou assim. E eu achei que ficou bem legal nesse formato aí, tá bom?